Bem, obrigada pela presença de todos. A gente vai falar de um tema um pouco desconhecido para a maioria de vocês que tem tanta intimidade com a tecnologia. Mas, me apresentando, eu sou responsável pela área de desenvolvimento de produtos e negócios de saúde dentro do Grupo Telefônica Vivo. A gente já está com várias coisas no mercado que a gente quer contar para vocês. Tanto para que saibam, né, o que é que está acontecendo em termos de aporte de tecnologia para a saúde, vindo de uma empresa de telefonia, que é uma coisa que todo mundo se espanta, né? Eu sou da área de saúde, a minha equipe toda é da área de saúde, enfim, somos todos médicos, dentistas, administradores hospitalares, e hoje nós temos uma equipe importante dentro da empresa fazendo mercados de... produzindo produtos e serviços de tecnologia voltados à saúde. Então, hoje, eu vou falar um pouquinho do que a gente está fazendo, no sentido de tanto vocês conhecerem, como entenderem as oportunidades que existem de desenvolver produtos, né, para esse mercado que é tão carente. Eu acho que a gente não tem, muitas vezes, não tem nem ideia do quanto esse mercado é carente e precisa de tecnologia. Tá? Então, eu vou dividir a palestra com meu colega, o Jax. Jax é da área de inovação, responsável também por colocar tecnologia e inovação para os temas de saúde da companhia. E ele vai contar um pouquinho para a gente aqui o que é que já existe de aplicativos de tecnologia voltadas para a saúde, que é um tema tão importante, né? A gente tem visto o que está acontecendo desta movimentação toda da nossa sociedade aí, no sentido de pedir mais saúde, pedir mais educação. E a gente acredita que algo que encurta as distâncias, né, entre a população e os recursos de saúde, sem dúvida nenhuma, é tecnologia. Então, queria convidar o Jax para começar a contar para a gente o que é que existe nesse mercado aí em relação a essa tecnologia toda aportando valor para a saúde. E depois eu vou contar para vocês rapidamente e mostrar um filminho de como é que a gente faz hoje a gestão de um caso de hipertensão, diabetes, com tecnologia. É uma coisa fascinante, muito legal. Contar rapidamente o que é que a Telefônica Vivo está fazendo de produtos e serviços para o mercado de saúde. Tá? Então, o Jax vai falar meia horinha aí e depois eu falo uns 15 minutos e mostro uns filmes para vocês, tá bem? Obrigada a todos, Jax. Obrigado, Kátia. Bom, pessoal, primeiramente, boa tarde. Obrigado por vocês terem participado aí da minha apresentação. Só uma pergunta aqui inicial. Quem já usa algum sensor, tipo Polar, Fitbit, Nike Plus aqui, que na sua atividade física? Alguém aqui já usa? É. Então, assim, o que eu vou trazer aqui para vocês é um tema que a gente já faz isso há muito tempo, tá? Que é, no caso, a gente já trata da saúde, só que sem saber, na verdade. E, assim, a primeira coisa que eu queria provocar vocês é que a saúde hoje não está restrita apenas ao consultório médico, né? A gente geralmente pensa em saúde como se a gente fosse para o médico, ou então no hospital, quando tem um amigo da gente, um familiar. Mas, na verdade, ela está presente onde a gente vive, né? Todo mundo aqui, invariavelmente, quando... Tudo bem que Campus Party, todo mundo aqui está acampando, né? Virando noite, trabalhando também, fica um pouco de lado. Mas, na verdade, a saúde não está dissociada da sua vida. Ela está presente onde você trabalha, consequentemente. Quando você se diverte, né? Ela está presente com você, ela sempre te acompanha. Além disso, ela está presente quando você está com suas famílias, seus amigos. Então, na verdade, o que eu vou trazer para vocês aqui é algo que vocês já fazem no dia a dia, só que trazendo um pouco para o lado, assim, uma coisa mais pessoal, no caso do sensoriamento de informações. E o legal que hoje, com tecnologia, né, com o custo de inovação cada vez mais barato, é que está cada vez mais fácil você conectar essa sua saúde. Né? Essa imagem mostra que a gente está sendo monitorado todos os dias. Né? Quem usa aí, por exemplo, eu uso o Polar. Então, quem usa Fitbit ou Nike Plus, né? Dentre vários outros dispositivos, como o Runkeeper, por exemplo, que pega seu celular, seu smartphone, transforma num aparelho de medição. Tudo isso aqui está sendo capturado. Tá? E a melhor parte, está sendo conectado e compartilhado na internet. Essa parte que é mais legal. E você hoje tem uma série de aplicativos, hoje que você utiliza o seu smartphone, que tem aplicativo para tudo, né? Desde monitorar o seu batimento cardíaco, a temperatura do seu corpo, o que você come, né? Você pode escanear a sua comida e saber se aquilo, quanto tem de carboidrato, proteínas, etc. E o mais legal é que tudo isso hoje é feito por nós. Então, na verdade, a tecnologia hoje está dando empoderamento, dando autonomia para que vocês, hoje, possam monitorar sua saúde e transformar algo divertido e lúdico. Né?
essa reportagem aqui saiu na revista do MIT, e que eles chamam agora da você começar a quantificar a sua vida. Por isso que eu quero dar as boas-vindas à área do self-tracking. Alguém aqui já ouviu falar dessa expressão, self-tracking, ou quantified self? Tá. Então, quem já conhece ali, com meu amigo ali já conhece. O que, que seria isso? É utilizar essa massa de celulares, que hoje somos 6,8 bilhões no mundo inteiro, mais cloud computing, então, pessoal de Dropbox, Google Drive, Box, etc. Já tem hoje uma forma de armazenamento das informações de maneira muito mais barata. Com agora o 4G, né? Nada mais oportuno que falar um pouco aqui da Vivo, 4G aqui, que está dando não só mais velocidade, mas conectividade de maneira móvel. E a grande pergunta que para é o seguinte, por que que devo monitorar esses dados? Por que que de um ano para cá, Nike Plus e vários outros, começaram a explodir? Alguém tem alguma ideia disso? O que que todo mundo agora quer fazer, monitorar e compartilhar que hoje eu perdi tantas calorias e publico lá no Facebook? Tá? Primeiro que você não consegue gerenciar o que você não consegue medir. Né? Todo mundo quer medir um pouco. Né? Você transformar sua vida, né, seus dados em um analytics, né, um gráfico, fica muito mais fácil. Até porque você não precisa fazer isso. O próprio hardware pode fazer isso para você. Segundo que o self-tracking não é nada novo. Né? Alguém que tem parente que tem diabetes? Tem alguém aqui? Pronto. Então, assim, minha amiga Alice, que você conhece, geralmente tem essa tabelinha aqui. Se for diabetes tipo 2, você gerencia o que você come e você mede todo dia, fura o dedo lá, você mede seu sangue para saber onde você está. Só que hoje, a grande vantagem é que o sensor que faz isso está mais barato. Né? O sensor que faz isso está mais conectado. Então, isso aqui só para dar uma ideia de o quanto de tecnologia você tem hoje, de uma maneira mais acessível que se tinha antigamente, apesar de estar restrito ao segmento principalmente de crônicos, que é paciente crônico, seja que tem asma, diabetes ou até sofre de obesidade. E qual é o cenário já atual dessa parte de self-tracking, de você sensorizar sua vida, na verdade? Antigamente você tinha essa coleta que era manual e offline, então você tinha que coletar, registrar e guardar. Hoje, por exemplo, quem conhece essa pulseirinha aqui? Que chama-se Nike Fuel. O que o Nike Fuel faz? Você bota essa pulseira, tem um acelerômetro, que é o mesmo que você tem no seu iPhone, no seu smartphone, que monitora o movimento, ele mede qualquer movimento que você esteja fazendo. E aquela barrinha ali mede esses movimentos. Consequentemente, esse rastreamento acaba sendo passivo, então você está se exercitando, está colaborando, está compartilhando sem saber. E com conectividade. Então, por isso que está essa facilidade de você conseguir registrar esses dados de uma maneira mais fácil e rápida, e com menor esforço, está levando essa moda que a gente tem hoje de dispositivos de saúde que conectam o seu exercício. E qual seria assim, a evolução desses sensores, né? Já que ele existe há algum tempo, como eu falei para vocês. Vamos pegar aquele polar que você viu na academia, que é o relógio com aquela cinta que você monitora seu batimento cardíaco, que não tinha nenhuma conectividade, até hoje, com, por exemplo, o Runkeeper, que conecta seu celular a sua rede social e você pode até gerar uma competição com seus amigos. Então, essa aqui é o poder da evolução. E o que eu queria chamar a atenção é que o tal do Big Data, alguém não conhece essa expressão, Big Data? Big Data, para quem não sabe, você pegar todos os dados das pessoas e você analisá-los e cruzá-los para você ter uma média. Mas que essa média, esse perfil, ele pode ser compartilhado com outras pessoas também, tá? Pode servir de parâmetro. Aí vem a pergunta, o que que a gente está monitorando hoje? Será que é só atividade física? Claro, atividade física é o mais comum, né? Todo mundo hoje, academia, está fazendo isso. Clube de corrida que participa está fazendo isso também. Alguns aplicativos hoje você já consegue escanear a sua comida. Então, você pega o aparelho, o aplicativo abre a câmera, lê o código de barra e diz que alimento é aquele, e sua composição, carboidratos, proteínas, lipídios, gorduras saturadas, etc. E até mesmo lembrar você quando tem que tomar um medicamento. Porque, para quem não sabe, existe uma disciplina na saúde que diz o seguinte, que se você tomou um medicamento fora do horário, aquele medicamento não tem a mesma eficácia. Então, até isso, a tecnologia está te ajudando, seja de maneira gratuita ou paga, a te ajudar a monitorar a sua saúde. Como é que isso funciona, na verdade, assim, né? Falei tanta coisa, mas como é que isso funciona de fato? Ali está você, que é o usuário, que pode ser o atleta de final de semana, o maratonista, etc. Os sensores que estão conectados no seu corpo, no seu tênis, no seu iPhone, no seu iPod, no seu smartphone.
Eu compartilho isso na nuvem, que é barato, você joga para um site via conectividade. E tem uma interface que você começa a gerenciar o seu desempenho. Você começa a medir para que tipo de objetivo você quer orientar a sua atividade física, por exemplo. E o mais legal, que é a tendência hoje, é você não apenas cadastrar os seus dados, mas, como deu um exemplo aqui da Nike, que é bem famoso, é que aquela linha vermelha ali, por exemplo, diz onde você está correndo. E aquilo que está ali laranja ali, onde a maioria das pessoas estão correndo também. Ou seja, você pode, ao mesmo tempo, pegar essa variável que ela é online, tecnológica, e conectar ela também no ambiente offline. Tanto que existe um portal, um aplicativo chamado Fitocracy. O que é que ele faz? Você compartilha dicas de musculação e ginástica, e essas dicas podem ser compartilhadas no offline, onde você começa a fazer mais amigos. Ou seja, o foco dos sensores não é só esse monitoramento individual, mas fazer com que o mundo offline também chegue no... ou o mundo online chegue no offline. Porque para quem... acho que todo mundo aqui já fez academia, é muito legal quando você começa a malhar, só que chega depois da terceira semana, você está de saco cheio. E geralmente tem que ter um incentivo para que você comece a participar disso e ao mesmo tempo manter o trabalho que você estava querendo fazer em relação à atividade física. E aí vem um pouco assim de vamos dividir essas coisas, né? Porque tem sensor para tudo, mas o que que a gente hoje, assim, o que que tem hoje disponível tecnologia para você poder monitorar a sua saúde? Tem a parte de bem-estar, que é o mais famoso hoje. Crônicos, aí botei ali telefone digital, que a Kátia vai falar, que a gente tem os produtos para empresas, para você monitorar o paciente crônico, por exemplo. Tem também a parte diagnóstica, ou seja, alguns sensores que já ajudam a pré-diagnosticar, a ajudar o médico a diagnosticar uma doença, por exemplo. E até mesmo o seu polar que você usa, que você grava, pode servir para o médico te ajudar no diagnóstico de uma doença, por exemplo. E a parte de monitoramento, tá? Que pode ser desde o atleta, desde você que está na academia, até mesmo um paciente crônico ou até mesmo um paciente acamado no hospital, tá? Bom, até agora alguma dúvida, alguma pergunta? Fique à vontade para perguntar e para interromper também. O que é que tem de tendência hoje, assim? O que é que a gente pode esperar nos próximos, sei lá, 2 anos aí pelo menos? É que fazer uma projeção muito para frente é meio arriscado, mas assim, nos próximos 2 anos, o que é que está sendo feito hoje para vocês, assim, para o usuário final? Primeira explosão dos sensores, né? Seremos mais de 170 milhões de unidades até 2007, segundo o Health News. Então é dado pra caramba, né? E não só a quantidade de sensores, tá? Mas também a quantidade de dados que isso pode gerar. Outra coisa, foi feito uma pesquisa nos Estados Unidos, por esse site, que as pessoas hoje já estão dispostas a pagar por esse serviço. Então não é só entregar o hardware, é entregar um serviço completo, unindo o sensor, mais o software, para o usuário final. Eu fico vendo muito assim, empreendedor, né? Alguém aqui é empreendedor? Tem startup, etc? Bom, muitas vezes o cara acha que pegando um projeto dele, de um sensor e botando no Kickstarter, para poder conseguir funding, para poder financiar a ideia dele, é o suficiente, mas hoje não. O usuário final, ele quer também serviço. E a gente, na Telefônica, que a Kátia vai falar, a gente está conseguindo balancear o hardware com o serviço e também com o suporte, ok? Especializado. Outra coisa que vocês perceberam, mas todo sensor, ele hoje ele teria que ser fashion, né? Ele é diferente, ele é sem fio, ele está conectado no seu celular. Então isso é tendência, veio para ficar. E uma grande variável é que tem que ser barato. Eu não consigo ver assim, sensores para uso de pessoa física, ou até mesmo jurídica, né? Caso você vender isso para uma empresa, para monitorar, por exemplo, seus pacientes, seus colaboradores, que seja caro. E tem que ser também muito acessível, né? Eu vejo muito assim, empreendedores ou empresas que já têm soluções fantásticas, muito legais. Só que acontece, você não consegue encontrar isso facilmente. Então, assim, o grande gargalo, eu vou falar um pouco para frente, é você conseguir grande distribuição de conseguir encontrar esse sensor em qualquer lugar. E onde é que está o mercado hoje, assim, né? Como é que está o mercado atual? Como eu falei inicialmente, esse movimento de self-tracking começou com os pacientes crônicos, né? Que estão à sua esquerda. Então, assim, eu dei um exemplo ali, né, fazendo um pouco do merchando aqui de Kátia, do telefone digital. Ali eu estou monitorando o diabético. Então, basicamente, as pessoas que têm doença crônica tendem a se monitorar e cuidar da sua saúde melhor do que nós, que não temos esse tipo de doença.
Mas, ao mesmo tempo, você tem outro extremo de atletas de alta performance, por exemplo, maratonistas, né, profissionais da saúde, que já começam a monitorar outras biomedidas, ou calorias, ou exercício, ou até mesmo o seu sono, para poder ter melhor performance. E a gente está aqui nesse meio, nessa zona cinza. A gente pode querer monitorar até um surto, prevenção, a saúde preventiva, gerir uma doença, etc. Então, a gente está meio nisso aqui. Então, hoje o mercado, ele, como está tendo acesso a tudo isso, ele está meio que se definindo para onde é que ele está indo. Mas duas categorias hoje são bem claras. O dos que a gente chama de early adopters, que são os caras que curtem isso realmente, para melhorar a sua performance. E também o pessoal que é crônico, ok? Mas para onde é que isso está indo? Né? O que é que está fazendo esse movimento crescer? Né? Os drivers de crescimento da tecnologia. Primeiro que o custo de você ter o hardware e principalmente a bateria para ter autonomia está diminuindo. Então isso é uma variável tecnológica que influencia bastante para você que está fazendo isso. Segundo é que reduzir essas barreiras de homologação, no caso aqui do Brasil, que é a Anatel e a Anvisa. Então, tudo que você cria hoje, que monitora a sua saúde, tem que ter um selo. Da Anvisa, com certeza, e também da Anatel. Se, no caso, você está utilizando conectividade, seja Bluetooth, Wi-Fi, etc. E esse movimento que estava inicialmente focado nesse nicho, né, de crônicos ou de alta performance, ele está indo em direção ao mercado de massa. Principalmente porque está ficando barato distribuir e fazer isso. E, por último, os varejistas hoje também vão ter que ser envolvidos nessa cadeia. Tá? Assim como foi na era do PC, na era do smartphone, na era do tablet. Se você quer fazer dinheiro, tá, com sensoriamento, com você monitorar sua saúde, quer vender isso, tem que estar ligado ao grande varejista. Porque senão o consumidor final, que é aquela zona cinza, não sabe quem é você. Mas tudo bem, tendências. E quais seriam alguns desafios assim que a gente tem pela frente? Primeiro, é que o consumidor, que é aquela zona cinza, ele não está tão atento para isso. A gente aqui é muito negligente com a saúde. Né? Aposto aqui, ninguém, sei lá, acorda de manhã e pensa, vou comprar hoje um sensor. Geralmente, a gente é influenciado pela mídia, ou por amigos, ou por um hábito que a gente está adquirindo agora. Então, você mudar esse comportamento é difícil. Então, é um desafio para quem está começando. Segundo é que o nosso sistema de saúde não foi feito para compensar quem cuida da saúde de maneira preventiva. Todo mundo aqui vai no médico quando está passando mal. Alguns poucos aqui vão quando estão assim, de uma maneira assim, preventiva ou até de manutenção. A gente é negligente consigo próprio. Outra é que Anatel e Anvisa ainda não conhecem o que essas tecnologias promovem. Para o lado B2B, que é o lado de empresas, sim, é mais fácil. Eles já conhecem, eles homologam um glicosímetro. Mas você homologar um Nike Plus não é tão simples assim. Então, assim, o cara que é pequeno, para conseguir isso, tem um pouco mais de dificuldade. Até porque esses órgãos ainda não estão entendendo esse movimento ainda muito bem. Do ponto de vista clínico, tudo bem, mas quando você olha para o varejo, não é tão fácil assim. E outra, os modelos de negócio para você ganhar dinheiro com isso, assim, ainda não foram comprovados. É ganhar dinheiro, é dando hardware mais barato e ganhando dinheiro no serviço, é o hardware ser mais caro, é uma solução completa, não ainda tem um modelo vencedor para quem trabalha com self-tracking. Tá? A gente, assim, todo mundo está meio que testando isso. Ninguém ficou milionário ainda com esse tipo de solução. Mas, ao mesmo tempo, como tem desafios, também tem oportunidades. Ok? E eu diria que uma das maiores oportunidades é que está ficando menor, mais barato e mais confiável os sensores. Hoje você tem um Fitbit, que eu coloquei na apresentação inicial, né, na tela principal, ele cabe na sua calça. Ele é leve, ele é barato e também ele é confiável. Outra é que a gente, enquanto conectividade, está crescendo bastante. E, então, assim, isso com a bateria tendo mais autonomia, está dando mais valor ao produto. Ou seja, as pessoas valorizam mais esse tipo de tecnologia. E outra, hoje algumas cadeias de e-commerce, por exemplo, já estão dando mais espaço para esse tipo de tecnologia, no caso de saúde. E também hoje o usuário está cada vez mais, aquela zona cinza que eu mostrei para vocês, está se aproximando em direção ao volume e dando mais valor a soluções de self-tracking. No caso aqui, eu dou um exemplo, esse aparelho, ele monitora ali o seu sono. Para quem não sabe, o sono tem vários ciclos, e se você acorda no determinado ciclo do seu sono, você pode acordar mais disposto ou menos disposto. Às vezes você acorda, às vezes, achando que acorda assim bem, né, tranquilo, às vezes você dorme até um pouco mais e acorda um pouco mais cansado.
depende ali em que área do sono você está acordando. Isso influencia no seu desempenho, consequentemente. Outra coisa que o pessoal usa bastante e funciona, assim, eu tenho vários exemplos, é o que o pessoal chama de gamification, que é utilizar jogos, é transformar o processo de cuidar da saúde em algo divertido. Principalmente com os idosos, né? Eu botei aqui um exemplo, uma metáfora aqui de uma senhora jogando boliche usando o Wii. É que essa coisa de ficar divertido gera muito apelo e aderência para você, dentro daquele jogo sério, digamos assim, colocar um tratamento, por exemplo, ou até mesmo tentar diagnosticar uma doença. Okay? E outra coisa importante é você inserir o que a gente chama de socialização. Existem algumas plataformas de sensores que criam competições virtuais entre times. Na verdade, não é eu contra você, é o meu time contra o seu em relação à distância percorrida, gasto calórico, velocidade média, enfim. Essa questão de você trabalhar em grupo, de você se socializar, melhora bastante o apelo do produto, da tecnologia, para o usuário final. Aí vem a pergunta, né? Última parte da palestra. E o que é que tudo isso tem a ver com você? Ou seja, se eu quiser ganhar dinheiro hoje com isso, por onde é que eu começo? Tem sensor, tem gamification, tem plataforma, tem rede social. Por onde é que eu começo? Eu resolvi elencar três, tá? Três assim, oportunidades que eu acho que são iniciais, que eu acho que assim, a gente vem observando aqui na Telefônica e também no mundo inteiro, que elas estão já acontecendo, assim, meio que dicas para vocês. Primeiro, já que o smartphone hoje é um computador, acho que um grande passo, ao invés de você criar um hardware novo, por que não você criar um acessório, por exemplo, aquele ali, que você possa criar um acessório conectado no seu iPhone para monitorar a glicemia. E aí que você conecta ali, ele manda os dados para a nuvem. Porque o processo de você criar um hardware especializado, ele é muito caro. Caro para você desenhar, caro para produzir, ainda mais para distribuir. Então, assim, a sugestão que eu dou é o seguinte, tanto o hardware já disponível hoje, no caso aqui o smartphone, crie um acessório que conecte nesse smartphone ou nesse hardware para você ganhar o processamento que já existe para o usuário. Fica bem mais rápido e bem mais fácil. E outra coisa, o usuário já tem um smartphone no seu dia a dia. E mudar o comportamento dele é muito mais difícil. Outra área que eu acho que está crescendo muito, assim, que cada vez mais eu vejo as pessoas se envolvendo, é você criar jogos sérios. Acho que jogos hoje, assim, nunca se falou tanto de jogos, que os jogos realmente assim, são segmentos de mercado que crescem bastante. A gente, loja de aplicativo mesmo, que mais fatura se é jogos. Então, acho que jogos sérios, né, para você engajar crianças, adolescentes, é uma grande oportunidade. Assim. Eu conheço alguns, depois eu estou lá no estúdio do Firefox, se quiser trocar ideia comigo. Cara, o que as crianças veem isso como valor é impressionante. E se você bota assim um personagem, então já usa alguma coisa popular, o engajamento é muito forte. E o legal é que a criança, por um exemplo aqui específico, ele leva muito isso para o offline. Então ele divulga com o círculo social dele do offline também. Então isso é muito importante. E também, ao mesmo tempo, mobiliza a família, para que o pai ou a mãe também joguem com ele. E uma terceira oportunidade que eu diria para vocês, assim, que eu acho que é até um pouco mais fácil, é que já existem hoje diversos sensores. Vocês não imaginam a quantidade de dados que, por exemplo, um MyFitnessPal, que é também um aplicativo de gestão de saúde, né? Ele monitora seus exercícios, calorias, etc., isso gera diariamente. Imagine você, por exemplo, conectar aqui, criar um aplicativo que só faça um mashup entre o Nike Plus e o Jawbone. O Jawbone é aquela pulseirinha que mede seus movimentos, que eu falei inicialmente. Então, e detalhe, essas APIs são abertas. Você usa de graça. Você cria uma conta de desenvolvedor, coloca lá um web service na internet, conecta e você pode criar um aplicativo para o usuário final que ele consiga ver o seguinte, por exemplo, pô, se eu corro muito, ou se o meu batimento cardíaco está aumentando muito, pode ser que o índice calórico não acompanhe. Então, eu posso estar me desgastando muito, mas minha caloria não acompanha. Isso é informação relevante para o usuário. Então, ao invés de você, por exemplo, ter que criar um app novo, você pode ser um mashup de uma plataforma existente. Porque você já conta com a base de usuários já estabelecida. Não só a nível nacional, como também a nível internacional. Então, para terminar, para não avançar aqui na área da Kátia, que considerações eu faria aqui para vocês em relação a esse mercado? Primeiro, que o que é mais popular hoje é fitness e bem-estar. Então, assim, se alguém quiser apostar no mercado hoje, assim, já está consolidado, não quer dizer que é o melhor, com certeza, é a área de fitness e bem-estar, que as pessoas valorizam muito isso hoje, a questão da aparência, principalmente a mulher, que é muito mais vaidosa do que o homem,
usa muito isso. Segundo é que quais as medidas hoje que as pessoas monitoram que são mais top, assim, que, poxa, todo mundo quer estar monitorando? Batimento cardíaco e principalmente calorias. Terceiro, se você quer de fato entrar nesse mercado, você tem que ter uma plataforma de distribuição muito grande, que te dê volume. Não investe num hardware que você não tem capacidade de entregar isso para uma rede de alta distribuição, como, por exemplo, um ponto com muito grande, como a Submarino, por exemplo, ou um varejista muito grande, como, por exemplo, Ricardo Eletro, Insinuante, ou até uma loja americana. Você vai engargalar a sua produção inteira. E outra coisa importante aqui, que eu acho que a gente está falando muito de saúde, acho que o médico hoje, né, até porque o médico está nas manchetes, né, ele é de ato médico, médicos no Brasil, etc. O médico tem que estar mais envolvido nisso. Eu percebo que o médico ainda, a classe médica de saúde, ela está um pouco a par disso. Ou seja, o usuário está correndo numa linha, o médico em outra, e é necessário que isso convija para algum lugar. Porque isso aqui é dado gerado gratuitamente. Quem aqui discordaria que se você ele conseguisse acompanhar como você se exercita, por exemplo, e até mesmo onde você se exercita, isso não vale a pena a sua consulta. Hoje, a maior dificuldade no consultório médico é o médico extrair informação de você naquela anamnese. E se você já tem isso monitorado e assim, online, né? E assim, feito de maneira muito mais simples, eu acho que é uma grande ferramenta para a categoria de saúde. E por fim, assim, uma dica, né? Que o usuário geralmente compra isso, ele usa isso, depende do custo, tem que ser barato. Eu botei aqui 99 ali com uma metáfora. Tem que ter uma usabilidade muito alta, então tem que ser fácil. Por isso que essas plataformas são muito famosas, que o cara aperta um botão, então só coloca e fecha a pulseira, já está monitorando, está muito mais fácil. E outra coisa, tem que ser disponível. Não é só no Kickstarter que vai vender. Tem que colocar isso, Magazine Luiza, Lojas Americanas, etc. Ok? Muito obrigado. Obrigada, Jax. Bom, deu para ter uma ideia da infinidade de oportunidades. E o que a gente queria aqui mesmo é essa provocação, né? A gente sabe qual é a intimidade que vocês têm com a tecnologia, a gente sabe qual é a intimidade que vocês têm com inovação. E o que a gente quer trazer é essa informação de que a saúde está precisando de talentos como vocês, trabalhando firmemente para diminuir as distâncias, né? Contando rapidamente algumas coisas para vocês, hoje em dia a gente tem filas, né? Acho que vocês têm acompanhado na mídia, filas nos hospitais, filas nas unidades de saúde, né? E por outro lado, por falta de tecnologia, hoje a gente tem um índice de faltas às consultas dentro de hospitais e dentro de centros médicos que é mais de 50%. Por quê? Porque muitas vezes não há a condição ou de você desmarcar a consulta ou uma forma muito rápida de você remarcar essa consulta rapidamente de forma a ocupar aquele horário. Por quê? Falta de tecnologia, é tudo muito presencial, é tudo muito manual, né? Então, vamos pensar em solução, né? A saúde é dever do Estado, né? Um direito de todos, e eu acho que a gente tem que trabalhar firmemente aí para conseguir agregar valor. Veja quanta novidade o Jax trouxe, né? Quantas coisas a gente tem para pensar. E eu vou contar um pouquinho para vocês o que estamos fazendo dentro da Telefônica, rapidamente, sem entrar em detalhe dos produtos, mas para mostrar que, enfim, uma empresa do porte da Telefônica Vivo já está atuando massivamente nessa questão, quanto à oportunidade temos, né, de encurtar essas distâncias, em tornar o sistema mais ágil, e eu acho que é uma palavra que eu acho que resume tudo. A saúde precisa de acessibilidade, né? Nós precisamos, encurtando as distâncias, mas dar acesso a acessar um exame, um resultado de exame no seu celular, dar acesso para o médico, dar uma posição, uma segunda opinião à distância, dar acesso para o médico conseguir fazer um diagnóstico ou um plano de tratamento de uma cidade vizinha àquela que não tem recursos médicos, tudo isso com tecnologia a gente consegue, né? Então, dessas oportunidades que a gente está querendo colocar um pouquinho a provocação aqui para vocês.
Bom, o que eu quero mostrar um pouquinho para vocês é o que estamos fazendo, né? Então, a Telefônica já não está há pouco tempo atuando em saúde. Para surpresa de todos, somos mais de 80 referências em 10 países, referências de tecnologia para hospitais importantes, para operadoras de saúde importantes. Nós, no Brasil, estamos atuando há 1 ano e meio. Como eu comentei com vocês, é uma equipe multidisciplinar. Hoje temos na nossa equipe médicos, odontólogos, administradores hospitalares, pessoas da área de qualidade de saúde, atuando no sentido de colocar esses produtos aqui no mercado. Se eu descobrir como é que muda aqui. Não muda. Só com o Jax que funciona. É pessoal, né? Pronto. Foi. Bom, aqui é só para contar para vocês onde estamos, espalhados aí pelo mundo, em, como eu disse, mais de 80 referências, em grandes hospitais, em grandes operadoras, em projetos do governo, tudo isso com aporte de tecnologia, aporte de acessibilidade para o segmento de saúde. Um dos produtos importantes que nós temos, e para a informação de todos, um produto que a gente está trazendo aqui para o estado de Pernambuco, muito brevemente, é um produto de gestão de imagens médicas em nuvem. O que quer dizer isso? Quer dizer que uma cidade pequena que faz ali a sua radiografia, a sua tomografia, a sua ressonância e não tem médico para fazer o laudo, né? Essa imagem ela consegue vir de uma distância significativa para uma central de laudos que recebe essa imagem, né, através ou da rede fixa, ou da rede móvel, ou de satélite, recebe essa imagem e este médico nessa central de laudos consegue fazer o diagnóstico dessa patologia, dessa lesão e retornar através da rede para o hospital que fez a coleta da imagem e que não tem o médico. Imagina quanto problema dentro desse nosso território que a gente tem hoje, com uma distribuição absolutamente desigual dos recursos médicos. Quer dizer, hoje a gente tem nos grandes centros uma concentração importante das grandes especialidades médicas. E nas cidades pequenas, principalmente em estados maiores e com uma região, enfim, territorial bem maior, a gente não tem recurso. Por exemplo, às vezes, numa cidade pequena, não há um neurologista, né? Ou não há um cirurgião gástrico. Então, a partir do momento que você consegue fazer um exame e este exame é enviado rapidamente para uma central de laudos de uma grande cidade, a gente está melhorando a qualidade da atenção. Então, hoje, essa é uma arquitetura, é a arquitetura onde a gente tem dentro de um data center, ou dentro de um lugar central, a gente armazena toda a informação. E remotamente, um exame, uma imagem pode ser enviada para este data center central, ou para uma central de laudos, e essa central de laudos responde devolvendo a imagem. Pode devolver a imagem tanto para este hospital ou para esse centro médico, ou devolver a imagem, por exemplo, para o tablet ou para o celular do profissional, onde ele pode, num congresso fora do país, dar assessoria, ainda assim, para o seu paciente, né? E este paciente pode receber no seu celular, no seu tablet, a devolutiva do que é que ele tem e como que ele pode tratar a patologia dele. Veja quanto a gente diminui deste fluxo e deste processo tão moroso que existe hoje entre fazer um exame, receber um diagnóstico e depois um plano de tratamento e você ter acesso a toda essa informação. Tá? Isso é tecnologia e esse é um produto que a gente está trabalhando. Já estamos em alguns estados, já estruturando todo o projeto, desde o software de captura de imagem até todo o plano de acessibilidade e trânsito dessas imagens entre as pontas. Bom, aqui é só para contar para vocês como é que é esse produto, através de arquivos digitais, através de uma agilização deste laudo, que hoje no nosso mercado demora dias. A gente passa a ter este laudo em apenas 4 horas,
né, considerando imagens bastante pesadas que são transitadas aí na rede, protocolos automatizados, você consegue inclusive armazenar a informação desse paciente. Imagina nós como pacientes, quando vamos a um profissional, ele pede, por favor, me traga o seu último exame, a gente nem sabe onde a gente pôs. E aí o médico fala, ok, então na falta dessa informação vamos repetir o exame, né? O que, que a gente está fazendo? A gente está desperdiçando recurso de saúde. Né? A gente está repetindo uma informação, um exame e se submetendo a uma radiação desnecessária por conta da gente não ter isso armazenado num único recipiente, que seria o quê? A nuvem. Né? Então, isso é o nosso conceito. Um outro produto que é muito legal, e aí para nossa satisfação estamos colocando aqui no município de Recife, é o Programa de Gestão de Saúde da Família. Eu não sei se vocês conhecem um pouco disso, mas assim, hoje existem agentes de família que visitam casas das famílias para saber informações de saúde. Então, para detectar epidemias, para saber se ali tem uma gestante, se aquela gestante é uma gestante de risco, se aquele bebê corre risco, se ali naquela família tem desnutrição, se tem alguém ali, por exemplo, naquela família, um caso de violência doméstica, né, de alcoolismo. Então, esse agente de saúde, que é um funcionário do município, é um funcionário público do município, então cada município tem várias equipes de saúde da família, eles cobrem uma determinada região e visitam uma determinada massa da população. Tá? Pernambuco é um estado que tem quase 70% da população coberta pela visitação dos agentes da família, o que é uma coisa muito legal. Tem estado que não chega a 30, 40%. Então, hoje existem vários agentes aqui. Só que como é que eles trabalham hoje? Esses agentes hoje trabalham com informações manuais, que eles anotam tudo na mão, em papéis, em formulários, levam isso para as unidades de saúde. Nas unidades de saúde, ou eles digitam essas informações, ou tem alguém ali que digita. Então, a gente ficou pensando, puxa, a gente conhece tanto de acesso, a gente conhece tanto de saúde, a gente conhece tanto de tecnologia. Será que a gente não pode pensar em alguma solução para atender esse agente de saúde? E aí a gente foi pensar na nossa solução, que é o Vivo Gestão de Saúde da Família. Saibam de primeira mão que Recife terá isso muito em breve. E o que é que tem nessa solução? Nessa solução a gente tem os conteúdos educativos. O que são esses conteúdos educativos? São filmes. São pequenas aulas que mostram para a família como proceder em determinadas situações. Por exemplo, uma mãe chega e fala, sabe, agente da saúde, o meu filho está com refluxo, ou o meu filho tem muita cólica, ou eu estou aqui acamada e tenho uma ferida que está demorando para cicatrizar. Às vezes o agente tem uma informação, uma orientação para dar. Às vezes não, porque ele não é um médico, ele não é uma enfermeira, ele é um agente de saúde. O que ele faz? Ele acessa um conteúdo educativo com uma aula do que é um refluxo, é um filme interativo, muitas vezes em terceira dimensão, que mostra exatamente como que a pessoa deve proceder nesses casos. E a gente inclui várias coisas nesse device, que pode ser um tablet, ou que pode ser um computador, ou que pode ser até o smartphone. A gente colocou esses conteúdos, todas as fichas que estes agentes preenchem hoje manualmente passam a ser uma aplicação que ele preenche direto dentro desse device. Nós temos o agendamento web, que é uma coisa muito legal, porque ele consegue agendar a visita, a unidade básica consegue agendar a visita dele, ou a família consegue entrar em contato com a unidade de saúde e agendar uma visita, e isso está em nuvem. Então, isso, real-time, consegue ser disponibilizada essa informação para qualquer uma das pontas. Se essa família desmarca, ou se a unidade desmarca, ou se o agente desmarca, esse horário já está disponível para ter um reagendamento. E o que a gente soube é que vários municípios perderam a verba de programa de saúde da família por improdutividade. Porque tinha muito agente e pouca visita. Então, isso impacta diretamente em produtividade desse agente da saúde. Aí tem um recordatório, que você consegue enviar um lembrete para consulta daquela mãe ou daquela, enfim, daquele membro da família. Geolocalização,
que nos permite, inclusive, auditar onde está esse agente, que é uma coisa fantástica. Quer dizer, se amanhã o município quer saber qual é a rota daquele agente e se ele tem, se ele é produtivo, o que, que ele faz? Ele puxa um relatório do sistema. Então, a gente resolve a questão de auditoria em relação à produtividade desse agente da saúde. A gente armazena as fotos dos ambientes, quer dizer, às vezes visita-se a família, ali detecta-se algo que não está muito legal. Então, uma lesão dermatológica, um probleminha na criança, e o agente de saúde não sabe o que é aquilo. O que ele faz? Ele fotografa. Ele fotografa, aquilo fica no banco de dados, chega na unidade de saúde, o médico pode olhar e falar, puxa, vamos orientar dessa forma, ou vamos chamar essa pessoa para conversar. Quer dizer, passa a ser uma saúde muito mais proativa, de você detectar as coisas antes que as coisas fiquem catastróficas. Diferente da saúde que a gente tem no nosso país hoje, que os casos precisam virar catastróficos, chegar ao ponto de ter uma internação, para depois a gente ter uma medida curativa, e não uma medida preventiva, uma medida de promoção à saúde. Então, quanto mais precocemente a gente consegue identificar um problema, melhor a gente consegue agir com ele. Videoconferência dos profissionais e a inclusão de biomedidas. O que é essa inclusão de biomedidas? É o que o Jacques colocou. Hoje a gente já tem dispositivos no mercado que conseguem coletar uma informação na ponta do paciente e armazenar nesse device. O que quer dizer? Cada vez que eu faço a minha visitinha como agente de saúde, eu vou lá com um daqueles biomedidores que o Jacques mostrou e vejo como está a pressão daquela mãe, vejo como é que está o batimento cardíaco daquela criança, e aquilo automaticamente vai para o computador e alimenta a ficha clínica daquele paciente. Olha que fantástico. Né? Quer dizer, tudo aquilo que demora dias para fazer, muitas vezes a mãe tem que se deslocar com a criança, ir até a unidade de saúde, fazer a tomada da pressão, fazer a tomada do batimento cardíaco, o médico anota numa ficha, aí essa ficha vai ser digitada por alguém. Olha o quanto a gente diminui este ciclo, quanto a gente diminui o tempo. E em se tratando de saúde, gente, diminuir tempo é vida. Muitas vezes você salva uma vida quando você sabe que uma criança é uma criança precocemente diabética, ou essa mãe é uma mãe diabética, enfim, é uma gestante diabética. A gente consegue, de fato, salvar vidas diminuindo esse tempo. Bem, isso é o que eu coloquei para vocês, que é como o agente de saúde trabalha hoje, e isso é como a gente idealizou que o agente de saúde deveria passar a trabalhar, e que ele já está trabalhando de acordo com a utilização desta tecnologia. Bom, aqui são alguns lugares que a gente já implantou. Este software que a gente usa é um software que tem um nível de segurança considerável. Por quê? Diferentemente, já é importante você tratar com segurança qualquer tipo de dado. Imagina um dado de saúde. Né? Imagina um dado onde ali tem informações confidenciais a respeito da vida daquela pessoa. Então, a gente tem que ter ainda um critério de segurança muito mais importante ainda. Então, a gente foi atrás das melhores certificações para isso. E aqui, praticamente, aqui é o meu penúltimo produto, a gente já está terminando, aí eu vou passar um filmezinho para vocês, que eu acho que ilustra muito bem o que é essa gestão de crônicos. Nós temos a parte de teleassistência móvel. O que é essa teleassistência? Nossa população, que sempre foi uma população jovem, está envelhecendo, né? E a partir do momento que você envelhece, você tem uma série de fragilidades. E às vezes esse idoso é solitário, né? Ele às vezes não tem uma família que está muito perto, ou tem, mas a família trabalha. E o que, que a gente quer? A gente quer colocar tecnologia na mão desta pessoa para que ela seja assistida à distância. O que é a teleassistência? A teleassistência é uma forma de você trabalhar dispositivos móveis para que a gente consiga colocar na mão deste idoso, através de uma configuração de um portal, onde a gente coloca neste portal quem são os cuidadores que devem ser procurados no caso de uma emergência, se a gente chama uma ambulância ou se a gente não chama uma ambulância, se ele não tem ninguém na família e se a gente liga para um vizinho. Então, a gente configura para dizer exatamente quem é que a gente deve procurar, o que é que a gente deve fazer, no caso dele apertar o botão de pânico. A gente chama do botão de urgência ou botão de pânico. A hora que ele aciona, isso aciona um alarme, e esse alarme, de acordo com o que o portal foi configurado, ele aciona uma ação, que ou é ligar para este vizinho, ligar para este familiar, ou ligar para um call center de enfermeiras que vai dar uma orientação para ele,
ou até chamar uma ambulância. Esse é um produto de teleassistência móvel, tá? Que usa basicamente alguns dispositivos, que pode ser um reloginho, pode ser algo pendurado no pescoço, na cintura ou no celular, que tem este botão de pânico, que tem um sensor de queda, que por diferença de pressão você sabe se houve uma queda ou não. Às vezes ele pode derrubar o aparelhinho no chão, né? Se não tiver grudado no corpo. Mas aí o call center liga e fala: senhor Antônio, aconteceu alguma coisa? Está tudo bem? Não, está tudo bem. Estou tranquila. Ok. Então, o que a gente está fazendo com isso é, grande parte das quedas, 70% das quedas dos idosos, mata. Se não mata na hora, mata dali um pouquinho, porque é uma fratura, uma cirurgia, debilita, queda, cai a resistência e pode levar à morte da pessoa. Então, a gente está agindo de forma a ser bastante proativo nessa questão. Então, tem o botão de pânico, o sensor de queda e a geolocalização nesse dispositivo. Por quê? Porque ele pode ter Alzheimer, ele pode se esquecer de onde ele está, ou você pode ter um filho com síndrome de Down, por exemplo, que tem uma determinada mobilidade, mas que ele não tem tanta independência. Então, ele vai passear perto de casa e se perde. E, através do dispositivo, a gente consegue geolocalizar e saber aonde está essa pessoa. Bem, aqui são os diversos benefícios que um serviço desse aporta para a saúde, né? Eu acho que muitos deles já está implícito aí na minha fala, e a gente consegue trabalhar com uma ampla gama de dispositivos, tá? Então, como eu disse para vocês, pode estar preso em qualquer parte aí do corpo, na pulseira, no pescoço, na cintura, no celular. Aí a gente fala, idoso tem dificuldade de lidar com o celular. Lógico que é um celular específico, que tem 3, 4 botões, onde ele consegue, num, ligar para as pessoas que ele conhece, e no outro, chamar a urgência, no caso de necessidade. Tá? Então, ele é exatamente formatado com esse fim. E, para finalizar, e já colocar o nosso filminho, até fazendo um convite para vocês, a gente está com um stand aqui, que é um stand de health lá embaixo. Estão convidados a passar por lá, a gente fazer uma tomada da biomedida ali na hora. Tá? Quer dizer o quê? Que a gente consegue saber batimento cardíaco, colocando só um dispositivo em vocês e já vai aparecer no computador como é que está a pressão, como é que está o batimento cardíaco, para vocês verem a agilidade e conhecerem o serviço. É aquela coisa de tocar, tangibilizar um pouquinho e ver como é que isso funciona. Tá? Então, quem quiser passar por lá, será bem-vindo. A gente tem uma promotora lá que está capacitada a fazer a tomada biomedida, estamos por aqui também. Mas o que é essa gestão de pacientes crônicos? O que é uma doença crônica? Uma doença crônica não é uma doença que a gente tem um pico e depois ela sara. É uma doença que a gente convive com ela. Por exemplo, uma hipertensão, ou eu sou cardiopata, ou eu sou diabética, ou eu sou obesa e tenho várias patologias porque eu sou obesa. Ou eu tenho uma doença respiratória, uma deficiência pulmonar, enfim, uma asma brônquica que me deixa dependente de um determinado medicamento ou de uma determinada terapia. Isso envolve o quê? Cuidados constantes, médicos, assistenciais, enfermeira, medicação. Então, isso muitas vezes a pessoa se cansa deste cuidado diário, desse follow-up que a gente tem que fazer da doença todos os dias e abandona. A hora que abandona são os picos que a doença traz, como um coma diabético, uma crise hipertensiva que leva a pessoa ao óbito. Esse é um grande problema da saúde pública. É o que a gente gasta para manter um paciente como esse e muitas vezes para custear um paciente desse internado. Então, como é que a gente tem que trabalhar? Vamos usar a tecnologia. Vamos usar a tecnologia para falar: ei, você esqueceu de tomar o seu remédio. Né? A gente fez uma pesquisa, tem uma pesquisa mundial que fala o seguinte: as pessoas que usam celular, que são esses muitos milhões de pessoas que o Jacques acabou de colocar, as pessoas que usam celular, elas não passam 20% das horas do dia, totais, não horas úteis, 20% das horas do dia, mais do que 2 metros longe do seu celular. Porque quem dorme, ele põe o celular do ladinho ali e usa aquilo como despertador. Gente, se a gente passa tanto tempo perto do celular, vamos usar essa maquininha tão poderosa como coadjuvante na gestão da nossa família, da nossa saúde,
né? E no cuidado da nossa família, porque muitas vezes é o meu filho que é diabético, e aí a gente manda mensagem para a mãe fala assim, olha, é hora da medicação do seu filho, é hora de tomar a medidinha da glicemia do seu filho. Então, essas patologias crônicas, que são tão importantes e tão sérias, elas podem ser cuidadas com tecnologia, sim, de uma maneira muito legal. O que, que a gente se propõe? A gente se propõe, além da gestão clínica, que é o que a enfermeira, o médico faz, mas a enfermeira e o médico, ela não tem condição de saber se você tomou o seu remédio, se você leu o conteúdo para saber como deve ser a sua dieta. Ela imagina que você tenha feito. Agora, se você tiver um dispositivo de tecnologia onde você deu ok quando você toma uma medicação, ou que te lembra que está na hora de tomar a medicação, ou que você coloca ali para ver como está o seu batimento cardíaco e evita de você ir ao consultório do médico ou a um posto de saúde, a gente está diminuindo as distâncias. E aí a gente está conseguindo aqui colocar todos os devices, né, que são devices esses, muitos que o Jacques já falou, que são esses dispositivos que fazem a coleta da biomedida, que é da pressão, o glicosímetro, como ele falou, que vê, que dosa a sua diabetes, o pulsiômetro, que também consegue ver a sua pulsação, seu batimento cardíaco, a balança, que você sobe em cima e ela já consegue ver a sua circunferência corporal, o seu índice de massa corporal. E isso tudo, a partir do momento que é captada essa informação, isso vai ou via Bluetooth ou machine-to-machine para uma passarela, que é um tablet ou um computador, que armazena essa informação. A hora que armazena essa informação, essa plataforma, que é uma plataforma da Telefônica Viva, ela lê essa informação. Casa essa informação com o prontuário e com o histórico clínico do paciente e diz para a equipe de saúde, que são aqueles enfermeiros, os médicos que dão acompanhamento do seu caso. Ei, o senhor Antônio não está bem hoje. Ele deve ter comido muito sal ou ele não deve ter tomado a medicação. O que a enfermeira faz? Liga. Senhor Antônio, o que aconteceu? Ou então, via um recordatório. O senhor não tomou o remédio? Ou o senhor abusou do sal? Ah, pois é. Olha, então é o seguinte, na próxima tomada de biomedida, se isso se mantiver assim, o senhor tem que vir ao consultório do doutor Marcelo para a gente ver o que está acontecendo. O que a gente faz? A gente está agindo preventivamente, não deixando ele chegar a um ponto crítico dessa patologia. Então, a gente usa o portal, os celulares para os pacientes de baixo risco ou os pacientes sadios que a gente quer evitar que venham a ter qualquer patologia. A gente usa muito o smartphone e também os biomedidores para o risco médio. É aquele que já teve alguma coisinha ou tem alguém que tem alguma patologia na família ou nunca teve nada, mas é obeso, é estressado. E o alto risco é quem já tem essa doença já instalada. Tá? Bem, o que eu tinha para contar para vocês da Telefônica é isso. Agora eu vou mostrar um filminho bastante rápido. Estamos todos muito animados com o que a tecnologia e a acessibilidade pode aportar de valor para a saúde. E eu queria que, de fato, tanto eu quanto o Jacques, aqui nós em nome da empresa que trabalhamos, lançar esse desafio, né? Olhem para a saúde como um nicho de oportunidade e mais do que isso, vocês vão sentir, quando vocês estiverem pensando em soluções para a saúde, que isso tem um propósito maior. Isso acaba dando toda uma motivação diferenciada. Trabalhar para a saúde salva vidas, encurta distâncias, diminui os tempos, e o que a saúde precisa é exatamente isso, diminuir as distâncias, encurtar os tempos, e eu tenho certeza que vocês vão se sentir muito motivados com esse propósito que é em pensar alguma solução diferenciada para a saúde. Agradeço o tempo de vocês, eu vou colocar um filminho, é bastante rápido, acho que não tem uns 3 minutos, nem isso, 3 minutinhos. Está no view, Erlu? Não sei qual que é. Qual que é? Esse. Cerca de 1/3 da população sofre com algum tipo de doença crônica. Atualmente, estes tipos de doenças representam 3/4 do custo assistencial de saúde e está previsto que esse número aumente nos próximos anos devido ao aumento do número de idosos. Vejamos uma operadora de plano de saúde.
Paulo, gestor do serviço médico, está preocupado. Os custos crescem a taxas mais elevadas do que o crescimento das receitas, o que impacta na elevação da sinistralidade e coloca a sustentabilidade em risco. Hoje não dispõe de meios suficientes para tratar os pacientes com doenças crônicas, que são os que mais despesas geram. Esses pacientes podem ter que esperar meses entre as consultas programadas com seus médicos. Além disso, sofrem descompensações frequentes, dando origem a um número elevado de hospitalizações e reinternações devido à falta de acompanhamento médico. Paulo precisa de ajuda para empreender uma mudança no modelo de acompanhamento e gestão dos seus pacientes que permita melhorar o estado de saúde dos mesmos. Telefônica pode ajudar você. Nossa proposta consiste em oferecer a Paulo um novo modelo de interação entre profissionais médicos e pacientes crônicos. Um serviço completo que ajudará os médicos a manter um acompanhamento remoto e personalizado dos pacientes, dependendo de suas respectivas necessidades. Graças a este modelo, os pacientes irão sentir-se melhor atendidos, terão uma comunicação mais fluida com seu próprio médico e poderão conhecer melhor sua própria doença. Vejamos como seria o processo em questão. Primeiro, definimos os tipos de pacientes e patologias nas quais iremos nos concentrar com Paulo e com sua equipe médica que vai liderar a mudança. Definimos ainda os indicadores de impacto que vão nos ajudar a analisar os resultados do novo modelo de atenção acima mencionado. O passo seguinte consiste na estratificação dos pacientes, dependendo de suas patologias, nível de risco e suporte social para atribuir aos mesmos o programa de atenção que melhor se adeque às suas necessidades. Marcos, com 65 anos, sofre de insuficiência cardíaca e complicações respiratórias. Ele necessita de uma comunicação mais fluida e uma orientação médica mais frequente, porém ele só vai ter sua próxima consulta dentro de 3 meses. Maria, sua médica, marca uma consulta para explicar a Marcos as vantagens do novo serviço e projeta um plano de atenção individual para ele. Após a inscrição de Marcos no plano, instalamos os equipamentos biométricos e o dispositivo de comunicação em sua casa e ensinamos o modo de utilização, permitindo que Marcos possa interagir com seu próprio médico e enviar informação sobre seu estado de saúde. Marcos poderá seguir sua agenda diária a partir de sua própria casa ou a partir de qualquer outro lugar, medir seus sinais vitais de forma periódica, preencher seus questionários e acessar aos vídeos educacionais que Maria selecionou para ele. Se as medições de Marcos superarem os limites normais, seu médico será automaticamente avisado. Maria estudará sua evolução, falará com ele periodicamente e, caso seja necessário, ajustará seu tratamento. Após algum tempo, revisaremos os resultados e o impacto antes definidos com Paulo. Os resultados preliminares de nossos projetos permitem concluir que os novos modelos de atenção baseados na gestão remota de pacientes e na telemedicina ajudam os profissionais a ter um maior controle sobre seus pacientes, evitando descompensações a tempo, prevenindo assim consultas a urgências e hospitalizações, os gestores a reduzir os custos decorrentes da atenção aos pacientes, que precisamente representam maior despesa, e finalmente, seu aspecto mais importante consiste na ajuda que prestam para a melhoria do estado de saúde e para o nível de satisfação dos pacientes. Juntos, podemos conseguir um sistema de saúde mais eficaz e sustentável para enfrentar o desafio da gestão das doenças crônicas. Acho que fica bem esclarecedor, né? Esse filminho ficou bem esclarecedor. Gente, queria agradecer a todos, meu nome, em nome do Jax aqui, em nome da Telefônica Viva, obrigada aqui pelo quórum. É muito legal ver aqui a sala cheia de pessoas para escutar esse tema, a gente fica super feliz. Fala, nossa, vamos falar de saúde no meio da Campus Pad. Eu e o Jax falamos, vai ter acho que umas 3 pessoas assistindo. Então, a gente está super feliz, porque esse é um tema super importante e a gente precisa de fãs. Né? A gente precisa de adeptos aí a trazer mais valor para essa nossa saúde que está tão debilitada, em tanta discussão e tanta evidência para definir os caminhos políticos do nosso país. Né? Obrigada a todos, gente, e uma boa feira.